Pegar alguma coisa? Aê, moleque! Aê, moleque! Segura aí, Ricão! Pescadora! Olha lá, Marquinho! É robalo? Puta roubalão, hein? Bonito, hein, mano? Bonito roubar, hein? Dale, Ricão! Ah, moleque! Tá galerinha não, hein? Ô, Bitello! Alho! Eita porra! Vai, Marquinhos! Eita porra! Filma aí, Japa! Filma aí, cara! Esse daí é uma... Olha um tubarão em cima! Laço! Eita porra! Aí, Ricão! Passa a mão, moleque! Passa a mão! Realmente!